né, falando. O que, que vai rolar sábado? Vai rolar nada, nunca rola nada. Eu não vou em nada. Que negócio muito legal que vai ter. Esse que tem estudante, né, que vai ter uma banda legal. Esse mesmo, quanto que vai ser? Vai ser aonde? Isso, isso mesmo, né? Gente, o clubão vai ser dia 28. E eu quero que vocês cantem a musiquinha pra não esquecer. Como é que é? Dia 28 é às 8 eu vou. Dia 28.